animal que entende bem, o dragão marinho. O dragão marinho é primo do cavalo marinho. Eles podem ter até 45 centímetros de comprimento e possuem uma camuflagem para se esconderem entre as algas. Cada camuflagem é única, fazendo do dragão marinho um indivíduo especial. Agora a parte mais legal. Você sabia que é o papai dragão marinho quem carrega os filhotes na barriga? Ele fica até 8 semanas com cerca de 200 filhotes na barriga. Apesar de terem o corpo bem protegido por placas ósseas, os dragões marinhos estão na lista vermelha de extinção devido à poluição. E agora aqui vocês para fazer o cartão do papai, tá? Desenho bem. Terminando as análises, pode deixar. Assim que eu finalizar tudo, eu já te mando o planejamento completo. Ok, ok. Mãe, você vai me dar mesmo um dragão marinho? Ah, meu filho. Mamãe não pode comprar um bichinho desses. Nem sei se vende. Mas agora me conta, como é que foi seu dia na escola hoje? A professora mandou fazer um cartão para o Dia dos Pais. Eu desenhei um dragão marinho porque eu vi no desenho que ele é um ótimo pai. Campo Grande e Goiânia ficam com temperaturas acima dos 30 graus e
deixamos aqui um alerta quanto à baixa umidade do ar. Mesmo no inverno, as cidades durante a manhã ficarão com temperaturas acima dos 20 graus, como São Paulo com 25 graus e Rio de Janeiro com 27 graus. O alerta de precipitações vai para o sul do Rio Grande do Sul, oeste do Paraná e boa parte do norte do país. Isso está ocorrendo por conta de um encontro entre um sistema de baixa pressão e uma frente fria. É com você, Carlos. Com o Dia dos Pais chegando, as dicas de presentes e passeios são os principais assuntos. Mas isso não inclui todas as pessoas. Segundo dados de 2013 do Conselho Nacional de Justiça, são 5 milhões de brasileiros que não possuem o nome do pai no registro de nascimento. Vamos conversar sobre esse assunto com a psicóloga Carla Pereira para saber como isso afeta. Deixa eu te cobrir. Você sabe dos cangurus? Nada? Hoje vamos falar deles. Um canguru pode atingir até 50 km por hora de velocidade. É muito rápido! Além disso, eles usam o rabo super musculoso deles para ajudar a se locomover. A mamãe canguru tem uma bolsa e só pode ter um filhote por vez. A gestação dura de 30 a 40 dias, mas o filhote de canguru só sai de lá de vez quando faz um ano. Isso porque eles ficam pesados demais para a mamãe carregar. Os cangurus bebês tomam